Este episódio tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga, meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutos de guerra no canal 3Dus. Esse episódio especial eu estou respondendo aí o desafio do Chico Mota, do canal Ludásticos. Eu acho muito legal, às vezes rola uma corrente aí de desafio entre os canais do YouTube, tá? Esse desafio do Chico veio do Alan Farias, que o desafio do Alan veio aí do nosso amigo Paladino Monge ali do BG Guará 2, tá? Ou alguma coisa assim. Abração aí pro Fabrício, tá? Então, assim, a ideia desse desafio é falar das 5 piores partidas que eu já joguei, tá? Então eu não garanto que eu vou fazer em 5 minutos, certo? Mas vou tentar aqui falar pra vocês. Bom, vamos lá. Partida ruim número 5, tá? Foi uma partida de XCOM, tá? Eu lembro que eu tava no começo ali da minha vida nos board games ali, né? E eu tinha muito isso, assim, às vezes chegava em casa num estresse danado e jogava pra dar aquela relaxada, né? Tá? E eu cismei de jogar o XCOM solo, tá? E não... Assim, eu já tinha jogado outras vezes, mas é um jogo ali que normalmente jogam 4 jogadores, cada um tem um papel, e quando você joga solo, você faz os 4 papéis, né? E é assim, é um ritmo muito alucinante, e aí assim, eu tava muito cansado, eu tava estressado, e aí entrei naquele ritmo ali, e aí depois na hora da resolução o dado não colaborava nem um pouquinho, eu fui só perdendo, só aquele desastre, e aí eu percebi que aquilo ali estava me estressando mais do que me relaxando, sabe? E eu falei, não tá cumprindo o objetivo, e aí eu acabei parando o jogo na metade, né? Acho que foi a primeira vez que eu interrompi uma partida na metade, assim, por não realmente não querer mais continuar, tá? Bom, vamos para partida ruim número 4. Foi uma partida de Legendary Marvel, tá? É um jogo que eu gosto muito, eu participo aí de muitas ligas, né, de Legendary, onde vem vários desafios para você jogar, né, e tal. Tem pessoal aí, tem uma comunidade bem legal aí no BGG, né, que às vezes, poxa, que escreve toda uma historinha e fala assim, agora para resolver essa historinha você vai jogar uma partida com tais vilões, tais heróis, tal mastermind, né, te dá ali a configuração. E aí uma vez, meu amigo Guilherme Felga aí da One Player Guild, um abração aí pro Guilherme, tá, ele me mandou assim, falou assim, cara, vê se você consegue vencer essa partida. E aí, assim, tentei uma vez, perdi miseravelmente, tá? E aí, assim, eu tentei mais duas, e aí eu percebi que, assim, aquilo ali, pra realmente conseguir uma vitória, precisaria de uma sorte das cartas ali no deck de vilões, sair numa ordem muito específica, tá? E eu vou te dizer que essa partida foi, na verdade, foi esse conjunto de partidas me frustrou bastante, porque era uma partida que era impossível, sabe? É como você tentar ganhar uma coisa que não dá pra ser ganha, tá? Então, assim, foi muito frustrante, sabe? Eu fiquei com aquilo ali, peguei uma birra do jogo durante um tempo, que eu falei, como é que o jogo deixa, né, uma partida ser impossível, uma configuração que é impossível de ser vencida, tá? Mas aí passou a birra, fiz as pazes com Legendary, ainda gosto de jogar, mas realmente foi bem, bem frustrante isso daí mesmo. Bom, vamos pra partida número 3, tá? A partida número 3 foi uma partida de Cry Havoc, tá? Eu lembro que foi o dia que eu tinha escolhido assim pra estrear o jogo, eu tava louco pra jogar, tá? E aí levei lá na luderia, montei o setup, né? Ele é cheio de detalhezinho, tive que dar aquela olhadinha nas regras,
e tal, e a gente foi jogando, eu perdi um pouco a noção do tempo. E aí o Cry Havoc, que eles são 3 rodadas, né? E aí o lugar ia fechar, né? Na época, acho que hoje em dia eles nem trabalham mais com board games, né? Não vou nem mencionar aqui, mas falar assim, ó, 11 horas fecha, tem que ir guardando aí. E aí eu percebi que não ia dar para passar da segunda rodada, não ia dar para jogar a última. E nesse jogo isso faz bastante diferença. E aí assim, poxa, para um jogo que eu tava louco para estrear, de controle de área, né? No final ali que rola aqueles embates, você vai montando toda a sua estratégia. Você ser podado assim, né? Realmente foi muito frustrante, né? Então, o fato como é que fala? De você estar ali montando a sua estratégia, né? Ou se você não é um jogo rápido, né? Às vezes você investir quase 2 horas do seu tempo para aquilo ali ser interrompido, realmente foi muito, muito frustrante. Tá? Bom, vou para minha segunda, no número 2 aí, tá? Foi uma partida de Time Stories. Você fala assim, pô, mas Time Stories é um jogo ótimo. Sim, é um jogo excelente, eu adoro. Tá? O que aconteceu foi o seguinte: eu tava jogando uma partida, e aí tem algumas localizações que elas estão abertas no começo do jogo, outras você vai descobrindo. Então você fala assim: ah, vá para a localização número 16 ou número 19, né? E aí você pega ali o conjunto de cartas daquela localização. E aí o que aconteceu foi o seguinte, eu tava tão imerso ali no jogo que, se eu não me engano, acho que foram esses números mesmo. Pediu para pegar o 16, eu peguei o 19, ou vice-versa. E aí eu fui. Aí, pô, explorei o lugar e tal. Aí eu fui para um outro e aí eu percebi que eu tinha pegado o lugar errado. Tá? E aquele lugar que eu tinha pegado era um dos lugares chaves para resolver o mistério ali da história. E aquilo ali arruinou a minha experiência, sabe? É como se você tivesse um filme ali que depende ali, tem todo um plot twist no final e alguém te dá aquele spoiler, né? Foi mais ou menos isso que aconteceu ali. E aí, poxa, também é aquela coisa que dá aquela desanimada, fiquei um tempão ali. Ainda tem que pegar para terminar aquela história, tô deixando a cabeça esquecer um pouquinho para poder retomar, mas realmente foi muito, muito frustrante por causa de um enganozinho estragar essa experiência. Bom, agora eu vou falar a minha pior partida número 1, tá? Eu tava começando a jogar, tá? Se eu não me engano, eu tava numa vibe muito assim de querer incluir as minhas filhas no hobby. E aí eu conheci o Mycemystics, né? E falei, nossa, que legal, né? A historinha ali do ratinho, que legal. E aí adquiri ele e chamei minha esposa, minhas filhas ali para jogar. E acreditei que a minha esposa, quando ela jogasse junto com as minhas filhas, aquela atividade ali em família ia fazer com que aquilo fosse agradável para ela. Só que assim, a minha esposa já não é muito de jogar. E o Mycemystics, que é um jogo cheio de regrinha, né? É um jogo assim, não é que é arrastado, mas como tem a história, né? Tava todo mundo aprendendo, foi um jogo demorado. Minha esposa já não gosta de jogar, às vezes ela topa jogar ali um jogo de meia hora no máximo ali, né? Aquele jogo com regras simples ali, tá na mesa e aí pra ela pronto. E aí pra ela acho que foi um suplício muito grande pegar e jogar aquele jogo até o final. Então, assim, nesse caso o erro foi meu, porque eu não tinha muita noção, né? Eu não conhecia tantos jogos na época, eu não tinha tanta noção que aquele jogo não era o estilo que ela iria gostar, não era o jeito dela, e eu acho que essa partida meio que traumatizou ela e ela ficou muito tempo antes de topar jogar qualquer outra coisa, tá? E ela me confessou depois que ela tava ali, mas ela tava doida para sair, doida embora, tentando participar por causa das minhas filhas. Realmente foi um desastre,
tá? É por isso que a gente tem que, às vezes, vai introduzir uma pessoa que não é tão empolgada em jogos quanto a gente tem que saber o jogo certo, porque pode acontecer. Então, por causa desse impacto que teve, essa aí fica sendo a minha top 1 pior partida. Eu sei que já passou dos 5 minutos há muito tempo, até acabou a energia aqui na câmera, recuperei. Mas assim, eu queria colocar aí uma partida, homenagear aí um tipo de pior partida aí, que eu já tive, não tá aí nas top 5. Eu vou colocar ela de fora, que são partidas que eu não participei, mas que foram muito ruins, tá? É muito ruim quando você tá fazendo playtest de um jogo, por isso que muitas vezes eu não tô participando, eu tô simplesmente observando outras pessoas jogarem, que tem alguém ali que não está a fim de fazer o playtest do jogo, tá? Às vezes vai, por exemplo, o cara leva a namorada dele, às vezes a namorada dele não estava a fim. Note que eu não estou sendo assim, eu estou citando essa situação porque realmente aconteceu exatamente dessa forma. O cara foi, às vezes vai com a namorada não está a fim de jogar aquele playtest, ela não presta atenção nas regras, fica no celular, na vez dela ela não sabe direito o que fazer, aí fica aquela situação que o resto que está na mesa não se diverte e é um playtest praticamente perdido, tá? Então até faço um apelo aí, se você está indo num evento fazer playtest, você está com alguém, não entre com esse alguém no playtest sem ter certeza de que que aquela pessoa tá afim. Porque se você entra pra você jogar um jogo normal, que não seja um playtest, e você não se diverte porque a pessoa não tá afim, aquilo ali vai arruinar só o seu divertimento dela, talvez da mesa. Agora, a pessoa que tá ali no evento, tá ali pra fazer o playtest, de uma certa forma isso é um trabalho pra pessoa, né? E você tá ali, você levando aquela pessoa, você acaba atrapalhando o trabalho, tá? Então fica aí uma posição de honra para playtests com pessoas que não estão afim de playtestar. E normalmente essa pessoa que não está afim, ela entra no playtest porque alguém convence ela, alguém leva ela ali para o playtest. Certo, pessoal? Desafio cumprido. Queria deixar o desafio aí, passar esse desafio para frente, para começar para os meus dois amigos Edus do canal, né, para o Edu Pomper e o Edu Reis. E aí, quais são as 5 piores partidas da vida de vocês? E para o meu amigo conterrâneo de Juiz de Fora, Igor Knopp, certo? Quero saber quais foram as suas 5 piores partidas. Um abração e até a próxima.